Fala galera, barulho na suspensão dianteira do Jeep Renegade, resolvido o problema. A causa do barulho está aqui na minha mão, galera. Essa aqui é a famosa bieleta da suspensão. Ela é um componente que faz a ligação entre o amortecedor e a barra estabilizadora do carro. Quando ela tem uma pequena folga aqui dentro, ó, aqui você tem um pino esférico, onde trabalha aqui, ó, movimentando. Quando tem uma folga aqui dentro do pino esférico, ele gera um barulho forte, toque, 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 tac, tac, direto, certo? Bem tranquilo mesmo de trocar. O diagnóstico dela a gente fez da seguinte maneira: a gente coloca a mão nela, balança um carro do lado para o outro assim com a mão nela. Quando você sente uma pequena folga nela, já indica que ela tá ruim, tem que trocar. Essa aqui é do lado esquerdo dianteiro, nós trocamos só ela, entendeu? O cara comprou na internet, trocou só o lado esquerdo. Pagou R$ 700 na internet, comprou original, Mopar, que ela é de plástico, tá vendo? Comprou original mesmo, ó. Beleza? Fica a dica pra vocês, ó, o código dela, ó. Referência pra você aí na hora de comprar, pra não comprar errado, ó. É o código original dela aí, ó. Comprou o Mopar original, trocou, resolveu o problema, beleza? Então fica a dica pra vocês aí. Pegou barulho na suspensão dianteira, antes de tirar o amortecedor, dá uma olhadinha na beleta, é um componente que costuma dá bastante barulho mesmo, entendeu? Uma barulhada, por isso que o carro tá desmanchando. Esse aqui é um Renegade Turbo, ano 2024, beleza? Então fica a dica pra vocês aí. Pegou barulho de suspensão, o primeiro componente que você tem que olhar é esse cara aqui, ó. Certo? Tirou ali, balançou ali, antes de pôr no elevador, no chão mesmo. Com o carro no chão, na garagem, você consegue identificar quando ela tá folgada. Pois a mão balançou, deu folga, aqui dentro já tá folgado, ó. Pode trocar ela que você resolve esse problema aí. Trocar ela é bem simples, não precisa fazer alinhamento de direção depois, entendeu? Isso aqui não interfere no alinhamento de direção, nenhum ajuste. Ela é simplesmente ligação entre barra estabilizador e amortecedor, beleza? Não tem nenhum ponto de ajuste não, entendeu? E geralmente o pessoal troca os dois lados. Aqui o nosso parceiro quis trocar só o lado que estava com problema, entendeu? Geralmente o pessoal troca o par, né? Dica importante, compra original, porque às vezes você compra, põe paralelo de um lado e original do outro, ela pode ser um pouquinho menor, um pouquinho maior, entendeu? Devido a isso, o pessoal costuma trocar o par para não ter diferença também, ficar uma maior que a outra, beleza? Então tá a dica para vocês aí, deixe seu like, seu comentário aí. Jeep Renegade é top, né, galera? Grande abraço, pessoal, valeu, até a próxima.